Vale a pena, boa tarde a todos, boa tarde a toda a sua equipe. Olha, da pena, nós temos aí previsão de chuvas isoladas, rápidas, até o fim da tarde, início da noite. A condição de chuva mais significativa realmente vai ficar para o fim de semana, amanhã também com sol durante o dia e pancadas de chuva um pouco mais fortes. E no domingo, uma chegada da frente fria vai potencializar as chuvas mais fortes. Então, a tendência é que o início da semana que vem tenhamos aí grandes volumes de chuva. Há muita atenção, principalmente em áreas de risco, né? Quem precisar transitar pela cidade ou mesmo pela Grande São Paulo na tarde e noite de domingo e na segunda-feira promete também ser chuvosa. Muita atenção que haverá um grande volume de chuvas entre domingo e segunda-feira. Olha, pior de tudo.